Eu sou brasileiro, moro em Goiânia e estou aqui para dizer que a gente gostou muito do tratamento que a gente teve aqui. Desde a primeira conversa com o Murá há um ano atrás até hoje, até agora, correu tudo dentro da normalidade. A cidade é incrível, eu vim com o meu colega aqui, Paulo, nós somos médicos, moramos em Goiânia, somos ortopedistas e o tratamento foi ótimo. O hotel é incrível, a cidade é maravilhosa, o procedimento eu considero diferenciado, por isso eu andei essa distância toda para estar aqui. Eu me programei para isso, eu já passei por esse procedimento no Brasil e não fui tão feliz. A técnica daqui é uma técnica bem diferenciada. Nós passamos por uma cirurgia com quatro equipes de profissionais. Eu acho que isso aí não conseguiria fazer isso com um profissional no Brasil. Aqui é bem diferente em relação ao Brasil, das coisas que a gente tem por lá. Não digamos que seria melhor ou pior, porém a gente tem mais experiência, digamos assim, em relação a essa parte de cabelo ou dessa cirurgia estética em relação a isso pra gente. A gente se achou muito mais confortável em fazê-la aqui do que, infelizmente, fazer no Brasil, com, às vezes pela questão de preço ou até mesmo a questão da qualidade do serviço. Aqui que a gente teve, que a gente conseguiu conquistar, foram amizades aqui com o Murá, que é o nosso guia e agora virou um grande amigo. Eu estou aqui com o Alexandre e com o Giovanni, que os dois também fizeram a cirurgia. Olá. Eu e o Alexandre fizemos somente do cabelo e o Giovanni fez do cabelo e da barba.